Hello, hello. Here we are again. Divergent motivation. Let's get into it. Divergent talks. So, what I want to share with you guys today is I don't know if you feel it or not, but the big clean up is underway. I can feel it. I can feel it in my bones. I just can feel it, you know? So a lot of the things are clearing and releasing collectively, especially the negative entity kind. I don't know if you guys are feeling it or not, but it is happening. So it is very important right now for everyone to watch and keep their boundaries in check and kick those gremlins and to the curb, per se, just make them know that you know and that you are aware of what is really going on. This might appear in many different ways. For the ones that are not aware, it's one part is keeping our energy field squeakly clean and sovereign. Another part is how we interact with others. Just make sure that you are centered and you don't cling to other people's energies, and you are just making pure connections and no emotions from both sides, like entities, negative aliens, the cabal, the Illuminati, whatever you want to call them, are now being max exiled, and they are not going without some kind of kicking and clinging on for survival. And this is a thing that we've been seeing. There is more and more every day that we see. They keep on grabbing to that old power that they used to have, and they don't have it anymore. There's a lot happening behind the veil, which we will soon enough know. But first, we have to raise our frequency. And we have to raise it a little higher, peeps. This is true. You have to be in a very high flying disc. You have to laugh a lot, be happy. And if you don't feel like you want to be happy, just put that music that makes your soul dance and just, do it for yourself. Do it for your past selves, your future selves. That's the main thing that you need to do. Simultaneously, it is already done. But we also have to keep making it happen as we walk our path, our individual paths. Remember that this is all about divine timing, which is divine frequency alignment as well. It's not about linear time. We got to transcend that time is this thing if we want to go to to transcend to a fourth D or I don't know if there is any of us here that can tap to their fifth dimension existence, but it's possible. I'm not saying it's not. I feel like more and more when we open ourselves to it, it's possible because, I mean, let's be real, right? What are the dimensions? We live in all of them at the same time, but we can't perceive them because we are so into the third dimension that everything we have to see, touch it, smell it, and live it, that I believe that only when you go very inwards and you experience that silence where you become an observer,
That is when we can achieve and be in contact with our highest dimensions. So you have to, maybe to experience this, you have to drop into timelessness, if that makes sense, into a no time where multidimensional access becomes accessible. So the effects of this collective cleanup may show as a negative entities are trying to attack us or get to you by working through people around you or people close to you. So this is another aspect that they most of the times try. That's why when I say to people, just fight your own battles. Now it's not the time for you to like be fighting other people's battles because you need to get your reserve of energy for yourself because you're going to need it. And most of the times what we do is like we get inside of other people's problems and we leave those problems and we forget that we are like giving energy to that situation that we see our friends or family or whatever, and it's all energy that we are giving into that situation. So I think that the most invaluable thought that we can take to I call it a reset. Every year is a reset, but I think it's this: it's go more inwards and work like in your personal lives and become more an observer of what you have now and be grateful of what you have now and just become an observer basically is what other people are doing and experience because it's their own perception and there is so much we can do about other people's perception. So we have to build our own, and you will see that everything will be very clear and obvious at the end. Maybe we can't see it right now, but I believe it will be easier for us to understand once we get through all this veil of illusion that we are trying to get out of it now. And you need to know that nothing can hide any longer. So there is no place for all of this energy, negative energy to hide, you know? So it's important that we hold strong yet loving and compassionate boundaries with those around us. And let people know when they overstep them. That's very important because it's a way of you protecting your own space and your own energy. And remember, your energy is like the highest, most important thing that you have. And so you have to protect it. That's why you need to tell people, and people need to know now, especially in this moment in time. They need to know that you are not wasting more energy with things that are not related to you. So it's like I call it the being the collective exorcists. Yeah. And when we do that, and you know your own power, and you know that you are, and you know that you can always go back. To source, and the source is you. You know that's it's like, because no one is here to like refuel you when your energy is low. You know, so you always have to find that place inside yourself, so you can bring back your energy and continue. Like living and doing whatever that you are doing, but come from a place of love. That's my main thing.
And don't let people trigger you and feed off of your energy as well, because there are, oh my God, especially now, I see them, vampires, coming after our energy, like, I don't know, like flies to shit. That's a good one. That's a good one. Like flies to shit. Yeah, that's a good one. Not that we are shit, but it's yeah, you guys get it, right? So just protect yourself and don't let these people feed off your energy, especially is that the main thing. Mostly just raise your frequency and embody all areas of your body, of your life, and I think that if we can do that in this transition of the year, I believe that we will build. No, we are not going to build back better, because that's that's an oxymoron for the morons. That slogan is it's not a good one, but I believe that we will leave a footprint in this earth. Like we contribute with a collective change on our mentality and our way of doing things differently, if that makes sense. Like before, if you go back in history, before you had fights and blood and all of that shit, and if we can just not do the same mistakes over and over again, I think the time is now, and it's with us, you know. So yeah, basically you need to become the master and the commander of every situation. Even if you have a good friend that may be going through some tough times, be careful not to fall for old tricks and traps, you know, and to not feed into any codependent and narcissistic patterns and programs. They to not enable bad and harmful behaviors. The saying, the road to hell is paved with good intentions, yeah, comes to mind at the moment, because it is, you know. So that's one of the ways that you need to, like, protect yourself and take care of yourself, and just don't give too much attention to what others are doing, only from the perspective of an observer, where you can see that the energies are being transmuted and there is a lot of vampirism going on. People want to feed and continue to be fed from your emotions, and you just need to cut that shit out. So even if you think you are doing someone a favor, digging them out of a difficult situation, you better be careful for you not be tampering with someone else's karma. And they have to resolve their issues by themselves. So that's another situation as well. So you're just delaying their lessons and wasting your own energy. Yeah. So be mindful of how you are guided to assist others, and when not to intervene or interfere, and keep a healthy balance. Yeah. And the thing is, if we want to be like sovereign, we have to act in alignment with that, and stop playing these games, because now we know better. So self-love, feeling worthy and enough, being confident, having a firm boundaries and good discernment are the key lessons for us to master, because we already been a big part of this. Is that we will only let people walk over us and take advantage and lie and use and manipulate us when we
somewhere deep down believe that's what we deserve. So, or rather, that we don't deserve better, basically. We come from a place of lack, you know, and that lack is always towards us. It has nothing to do with the other side. Believe me, I've been there. I know what I'm talking about because I experienced it myself. I was like a people pleaser when I was young, and I suffered. Who suffered the most? Oh, yeah, the shitty me, of course, because that's why I say we should know better. Yeah, and like me, there are thousands and hundreds and if not millions of people that felt the same thing or are still feeling the same thing. So this is a feeling that it's really deep. You have to dig that feeling out and you have to work that feeling out. And it's just like that, you know. So when we keep putting other people's needs before our own or keep enabling people, it serves none and keeps breeding codependent relationships and interactions where everyone keeps feeding off each other's energy. And we can see that very, very much clearly now, yeah, because on one side you have these people fighting for what they believe, and yeah, on the other side you have these people fighting for whatever they believe as well. And I always like to position myself on a transcending position. I will not fall for this or for that, and I will transcend both. It's not that I'm not seeing. I always observe things, but I will not fall into any of those because I know that they have nothing to do with me directly. And if I'm going to have any type of communication with one side or the other side, it always comes from a place where we both will be defending our own views. And sometimes people just don't they don't want to listen, they are not ready to listen, and that's okay, you know. I made peace with that. I cannot tell people to do this or do that because I myself do not like to be commanded as well. So that's a good thing, that if you can transcend and be in and be from a position where you transcend all this energy harvesting, as I call it, yeah, that's what we need to do. Oh, I have people here. Hi guys, how are you? Here I was talking to my lovely self. Yeah, you guys can talk. So how have you been? How have you all been doing? Thank you, thank you. Hello, hello. How's your Christmas? Oh, it was good. Perfect, perfect. Yeah, here, family. Family times is the best. It's the best to heal a lot of wounds. Yeah. So what have you guys been doing? Well, reading the affidavit all over again and waiting for to finish the 28 days. Oh, that's wonderful. day 9 or 10, I start rolling. Yeah, that's good. That's really good. Yeah. Yeah, the affidavit, it will sink in. Yeah. After you read it a lot. Yeah, that's the thing. You have to read it and I'm still reading 2 years in the mixing and I'm still reading it. So Are you having a running nose? Yeah. Okay, I will give you some formula later.
I have some magical things here as well, but it's not you know what happened is that I was my house was like hot, very hot. There is full of people in the house, and I smoke, yeah. And I was going outside because I was feeling so hot in my t-shirt, yeah. Yeah, and that's So it. this is the consequence, yeah. You have to pay the consequences of your actions. That's what happened to Do you me. have eucalyptus around or no? Yeah, I got. Yeah, my mom, she sent me for Christmas. She sent me that. So I have that, and I have the other one, Ocrin. Oh, that is also good. But Yeah, with yeah. eucalyptus is more than enough. Put three or four leaves in the pan, Yeah. start boiling it, and just put your face on it. Oh, I've been drinking. Isn't it for drink? Drinking also, but Shit. just Ah, okay. get the air in your nose, like breathe, and put a towel on top of your head. This will heal in 10-15 minutes. Okay. That's a good one. I didn't know that one. Well, we need to learn with the old people. They all know all the healing that we need. No Yeah, pharmacies needed. that's Just get the true. grandmama, grandpapa, and they know all of it. That's true. Yeah, I'm gonna do it. Thank you. You're welcome. So Happy Christmas. what about you too? So what are your thoughts for the new year? The new year? Well, Yeah, the resolutions. What resolutions? I didn't thought about that, but my thinking is always do the things that I'm doing is like I'm starting with the farming. And Yeah. that's it, is getting independence of food, independence of gas, little by little, getting away. That's it, simple. Yeah. Okay, that's a good one. Yeah. And you, Mia, how are you? Hey, lovey. You okay? Hi. Yeah. Hi. Hi. Yeah, not very talkative tonight, so I'm just going to listen if that's okay. Okay. So guys, anything you want me to talk about? Olá, passei só aqui, vi que estava aqui o pessoal e passei Ah, olá, João, tudo bem? só. Sim. Ótimo. Ok. Obrigado, vim só aqui Então, e quais são as tuas resoluções para o final do ano? Eu ainda não entreguei o meu affidavit, já o imprimi, ainda não concluí de ler todo. Quer dizer, eu já o tinha lido, mas estou a ler uma segunda vez. Mas quero entregá-lo entretanto, talvez ainda este ano, perspectiva, eu acho que há várias perspectivas, há vários momentos. O meu acho que é bom, digamos assim, ou seja, o que está à volta não vejo grande. Não vejo que a coisa seja muito bela, está negra, mas acho que nem aquilo que Tens que mudar o foco. Se calhar tu estás a iluminar só o escuro. estamos a fazer, como é assim? O que é que espera? É? Desculpa, como assim? Como assim? Aquilo para que nós olhamos, não é? Sim.
É o que persiste. É o que vê, exatamente, sim. Sim, mas Não é? Então, é um bocado isso que eu estou a dizer, ou seja, eu acho que, apesar de à volta a coisa estar complicada, estar negra, eu vejo coisas boas, ou seja, eu vejo que, pelo menos estes últimos 2 anos, têm sido muito interessantes para mim. Tenho feito coisas que não conseguia fazer tão rapidamente, basicamente, em tão pouco tempo. Ou Isso seja. era uma das coisas que eu também estava a dizer, que em termos energéticos, eu acredito que há uma forte transmutação energética, e daí nós estarmos a ver todas estas coisas, tudo que é pesado e difícil. E eu, ainda no outro dia, também estava a falar com um membro da minha família e eu estava-lhe a dizer: se calhar o problema está aí, não é? Porque estamos muito, muitos de nós estamos a olhar exatamente para essas coisas. E se nós deixássemos de olhar? Porque aquilo que a gente vê é o que persiste, não é? E se a gente deixasse de olhar? E se a gente não alimentasse Sim, nós mais? é que criamos, não é? Ou seja, assim, E há. impacto, tá bem, nós ainda estamos aqui muito agarrados às nossas crenças, não é? Aos nossos programas, digamos assim. Acho que não tínhamos uma visão totalmente limpa da coisa, né? Nós temos vindo a limpar, mas pronto, acho que é factual também, que há, pelo menos assim que isso, quer dizer, à minha volta, e apesar de tudo, eu até que não vivo na cidade, Estou a ouvir um vivo no bocadinho meio baixo. de. Estou a ouvir um bocadinho no fundo do túnel. E agora? Ainda te Estás a continuo a ouvir ouvir no. Não. Estás sempre assim meio mal, que no fundo. mas tem estado sempre mal ou foi só agora? Está assim um bocadinho lá no fundo do túnel. Às vezes fica um bocadinho mais alto, outras vezes mais baixo. Ok. E agora, está melhor ou não? Agora está ótimo. Ok. É aqui as configurações. Agora está Parecia top. que estavas morto, pá. Pois. Estava debaixo Estava debaixo d'água, não é? Yeah. Não, agora estou. Era aqui a configuração. Isto por defeito, dado-me um outro microfone e então não estava bom. Mas pronto, olha, vim-te só ouvir um bocadinho. Também tenho que sair, entretanto. Vi só que estava aqui a haver reunião. Obrigado. Tranquilo. Não, esta não é reunião, é mais uma, é conversas divergentes. Fala-se tudo um bocadinho Sim, está bem. e a gente vai. É como agora o Carlos, não é? Que me deu a ideia de meter a minha bela da minha O fronha eucalipto no na eucalipto. toalha. Lá vai a Carla meter a cara no eucalipto. Sim, senhora, faz parte, faz parte. Pronto, e era isso que eu estava a dizer em relação a tudo o que é. Nós somos energia e tudo aquilo que nós nos direcionamos e com quem nós interagimos e tudo isso, não é? Faz parte dessa troca energética que nós fazemos. E às vezes eu noto que tenho amigos e clientes que às vezes quando falam comigo eu noto que estão tão focados em coisas negativas que
mesmo que eu tente por vezes dizer, ai, não, e tal, é assim, não sei o quê, venham para aqui, veja, olha, vai ver, vai espreitar ali noutra janela, não tenhas tanto tempo a espreitar nessa, e não sei o quê, há pessoas que não conseguem, não conseguem, não querem, e gostam de estar ali naquela, a ver, pronto, a observar o que está a passar-se ali daquela janela, costumo chamar de janela. E então aí o que é que nós fazemos? O importante é a gente também saber proteger a nossa própria energia, porque era o que eu estava a dizer em inglês, que se nós não soubermos voltar para dentro e cuidarmos da nossa própria energia e não despendê-la, eu acho que este ano vai passar muito por aí, vai passar por nós percebermos que nós não vamos conseguir salvar ninguém. Que a única salvação somos nós mesmos e tratarmos de cuidar da nossa energia e meter boundaries em avisar os outros, olha, não vais por aí porque eu não gosto que essa situação aconteça ou que esse tipo de comunicação se faça, não é? E basicamente nós também começarmos a emanciparmos que existem barreiras que não podem ser passadas, não é? Eu falo isto porque eu, por mim, no passado, como eu disse, eu era uma people pleaser. E tentava sempre agradar ao máximo, não é? Mas depois chegas a uma certa idade em que tu percebes que afinal tu não ganhaste nada, não é? Porque, e além do mais, até porque perdes. Não é? Porque acabas por perder a tua Sim, própria identidade. eu também sinto isso, ou seja, eu sinto que o tempo de andar aqui a tentar acordar a malta já passou, ou seja, eu já não perco tempo com isso, não digo nada, estou na minha, não, ou seja, respeito, as pessoas querem andar na delas, andam, não estão a dormir, estejam a dormir. Quem quer, ou seja, quem tem curiosidade ou assim, eu estou disponível. Sim, Mas não ando aqui a fazer. Não sou nenhum missionário, portanto não tenho essa missão. exato, a pregar. Não ando a pregar, não ando a pregar. Não, não, Sim, não. Não, porque sinto que no caminho não é esse. Quer dizer, o caminho é só. O caminho é sempre individual, do meu entender. Pronto. Da nossa responsabilidade. E é aquilo que eu também estava a dizer, quer dizer, nós já temos por obrigação de saber melhores, porque temos uma história para trás, não é? Que podemos ler a qualquer momento e agora cada vez mais, porque está acessível na ponta dos nossos dedos, em que nós vemos que tudo que nós fizemos para trás, eu digo nós porque eu acredito que nós estamos aqui presos neste loop. E que somos sempre nós a fazer as coisas. Nós, antigamente era tudo à base das guerras, de derramar sangue e de fazer, criar medo e maldades e essas coisas todas. Eu acho que não é ao caso que nós estamos a ver toda esta, escuridão a vir ao de cima, porque eu acho que ainda é partes do nosso próprio inconsciente que precisam de ser limpas e transmutadas. Eu vou-vos dar um exemplo. Eu quando estava em Portugal e tive essa situação com as finanças e não sei o quê, eu lembro-me perfeitamente de maior parte das vezes, antes de eu ir dormir, eu só tinha um único pensamento, e o meu único pensamento era do género, um dia isto tudo vai fazer pum, vai zerar. Os números de contribuinte vão desaparecer, esta gente toda vai ficar sem saber nada. E agora eu hoje em dia olho para as coisas como elas estão, e com os lockdowns e não sei o quê, e eu digo até que ponto é que não somos nós que criámos tudo aquilo que está aqui, a acontecer, não é? Talvez porque nós já desde, e eu falo pela minha geração, nós desde crianças, que a gente sempre notou que havia aqui alguma coisa que não estava certa. E que viemos parar aqui nesta era, e que alguma coisa tinha que mudar. E eu sempre senti que essa mudança iria ter, em grande parte,
a ver comigo diretamente, no sentido de comigo na minha própria vida. Porque até aos meus 18 anos, basicamente, eu não tinha identidade. Eu vivia as identidades dos amigos e das pessoas que estavam à minha volta. Eu não tinha uma identidade que eu pudesse dizer, não, ai, e tal, esta sou eu. Eu só tive identidade quando eu, um dia, fui magoada, não é? Bastante magoada, e dei por mim no meu quarto a chorar baberranho. E senti aquele grito interior dizer basta, acabou. Eu vou-me aceitar exatamente do jeito que eu sou. E a partir daquele dia as coisas mudaram. Portanto, até que ponto é que nós precisamos do sofrimento para fazermos transformação? Sim. E eu acredito que as mentes que estão acordadas neste momento, nós já percebemos essa lição. Tu não precisas de sofrer para mudares aquilo que está ao teu redor. Se calhar, se tu começares a olhar para outras coisas, se calhar, se tu começares a rir mais, a dançar mais, a ser louca, a fazer aquilo que te sentes na alma, que é o que tens que fazer, e não olhar quem está ao teu redor, ou se vais ser julgado, ou se não, o que for, talvez este também seja um processo de criação que nós ainda não conseguimos manipular tão bem como o sofrimento. Sim. Porque nós, desde o momento em que nascemos, a primeira coisa que a gente faz quando vem cá para fora é o quê? Berrar. Os bebês nascem. Estão logo ali a gritar. Nem mais, sempre a berrar, sempre a berrar. E se calhar é essa a situação, não é? Que nós estamos constantemente a criar através da dor. Nós criamos através da dor, através do sofrimento. Nós parece que só conseguimos criar alguma coisa, mas primeiro temos que ser destruídos, primeiro temos que sofrer, não é? Ou para depois então ganharmos a tal dita força interior para fazer a criação. E eu chego à conclusão de que eu acho que nós vamos construir de forma diferente. Desta volta eles não nos vão apanhar a cometer os. E eu falo isto por mim, não é? Pelo menos não é a minha frequência neste momento está muito mais virada para a alegria, o criar tudo aquilo que eu quero criar através da alegria, da joyfulness, de estar feliz e contente e criar as coisas à minha volta dentro dessa, né, nessa perspectiva. Certo? Sim, eu acho que o ponto é acho que tem muita, era aquilo que eu estava a dizer também há bocado. Acho que tem que ser um caminho, ou seja, a gente não pode fazer as mesmas coisas que se fizeram antes. E as coisas que se fizeram antes foi sempre em grupo e em guerra, ou seja, em conflito, em resistência. Portanto, sempre usando esse. Agora, João, era essa a palavra que eu estava à procura, é resistência. Aquilo a que a gente resiste, persiste, Exato, tal e exato. qual. Mas eu acho que é isso que não podemos fazer mais. Quer dizer, não pode haver, não há resistência, não há. Não, porque nós temos é que criar outra realidade. Pronto. E essa tem que ser individual. Porque se formos em grupo, eles atacam o grupo sempre. Ou seja, como os predadores atacam. Porque eu acho que nós temos a falsa ideia de que em grupo somos mais fortes para atuar. Mas eu não, ou seja, eu acho que a importância do grupo é para alcançarmos uma outra consciência, mas não para atuar. Percebem o que eu estou a dizer? Não.
E há porque eu também tenho exatamente a mesma sensação. No entanto, que eu costumo dizer que Porque, eu sou um lobo solitário. sim, mas repara, é importante o grupo para Então. nós podermos nos apoiar, crescermos juntos. Mas a ação tem que ser individual. Porque se a ação for em Exato, exato. grupo, eles atacam o grupo. E o indivíduo eles não podem atacar. Sim, porque tem toda a razão, porque tu agora estás a falar e eu já estou aqui a criar a imagem na minha cabeça. Se nós estivermos em grupo, está tudo ali no mesmo Está foco. identificado, eles podem atacar. Exato, exato. Agora, se nós estivermos em grupo, mas cada um de nós vai para cantos diferentes, não Tem é? uma ação, a ação tem que ser individual. O Yes, grupo exato. é para aumentar a consciência. Uhum, Ou seja, porque é mais exatamente. fácil em grupo, não é? Ou seja, é muito mais Exato. poderoso. Não é? Quer dizer, ou seja, nós em grupo conseguimos, de uma forma muito mais poderosa, elevarmos a nossa consciência. Porque temos muito mais energia no, nesse foco, ou seja, e portanto conseguimos coisas extraordinárias. Mas a ação não pode ser em grupo. Não. E eu acho que é essa a trampa que nos tem levado sempre, ou seja, é levar-nos sempre para que temos que atuar em grupo para termos mais força. Mas não, é o contrário. Não sei. Não, era isto, quer dizer, ou seja, é um bocado isto que tem sido a minha reflexão ultimamente e acho que é um bocado por aí. Eu estou contigo, exatamente. Olha, eu fui ver hoje o filme A Matrix. Já algum de vocês viu? Eu não quero Não, ser não, não, spoiler. não. Ah, então não vou ser spoiler. Então não vou ser. Espetacular, já vi. Lindo, lindo, demais, demais. Tem tanta coisa lá, meu Deus. Tive que ver duas ou três vezes. Duas ou três vezes. Não, não, eu estou falando do novo, o novo. Sim, O quarto. é o 4, sim. Ah, já viste o 4? Já vi o 4, claro. Ah, ok. É demais, é E demais, é demais. é engraçado porque ele toca exatamente nesse aspecto que tu estás a dizer, João. Ok. Mas eu não vou ser spoiler. Pronto, já só spoilei aqui um bocadinho, não vou dizer mais nada. Ok. Muito bem. Eu acho que é importante aquilo que tu estavas a dizer de nós partilharmos. É exatamente aquilo que nós temos feito aqui no Telegram também, não é? Que é nós conseguirmos criar esta situação de nós termos a hipótese de falar. Eu, pelo menos, falo por mim porque eu sou uma pessoa extremamente. Eu preciso de expressar aquilo que vai na minha, no, na, no meu pensamento, eu costumo chamar a minha casa. Porque é uma forma que eu também tenho de arrumar a casa cá dentro. E, ao mesmo tempo, ao fazer isso, dá-me a habilidade de construir novos arquivos mentais, em que é Sim. como se eu tivesse um puzzle, não é? E que ele está mais ou menos semi-montado. E depois, com as comunicações que eu vou tendo, não é? Há sempre a Sim, pecinha que vem daqui, depois a pecinha que acontece-me o vem dali. mesmo, ou seja, quando converso sobre o temas, chegam-me novas informações, ou seja, consigo criar, ou seja, consigo alcançar outra consciência nesse momento em que estou a refletir com outra pessoa sobre esse tema, não é? Portanto, sinto que me chegam, estão-me a chegar novas informações, nova consciência, digamos assim, sobre determinado tema. E é nesse ato de conversa. Portanto, que eu acho que é muito importante, não é? Para podermos então alcançar essa consciência. E aí eu também sinto a mesma coisa, principalmente
quando eu tenho pessoas que fazem perguntas, estão constantemente. Eu gosto que me façam as perguntas, porque é quando me fazem perguntas que ainda solidifica, digamos assim, a criação do pensamento inicial, não é? E que parece que ele. Porque enquanto tu estás a pensar, tu tens vários pensamentos a virem, não é? E tu depois vais dizendo, ah, isto vai para ali, isto vai para, claro, que vai para ali. E depois quando tu estás a ser questionado sobre esses mesmos pensamentos, mas de outra maneira, não é? Que estão a ser colocados de outra maneira, aí é só quando tu consegues dizer, ah, ok, não, já, agora já fiz a conclusão é esta. Sim, Percebes? consegues ver outras coisas que não conseguias ver antes, sim. Exatamente, exatamente. Sim. Daí eu achar que este tipo de plataformas é para mim, eu acho extraordinário. Sim, eu tenho a sorte de poder fazer também pessoalmente, que é melhor, mas sim, acho que é uma ótima ferramenta, né? É uma ótima ferramenta. No meu pensamento é quando eu ensino ou tento ensinar ou passar o ensinamento a alguém, fica ainda mais prático as coisas que eu ensino. Ou seja, às vezes tem coisas que tipo não sei completamente, mas ao ensinar por alguma razão eu consigo adquirir conhecimento ao fazê-lo. É uma coisa estranha. Não, não é estranho. Não é estranho porque eu também tenho essa mesma. Eu também sinto isso. Principalmente quando foi com o Affidavit, eu tive a sorte de ter aqui uma rapariga portuguesa com quem eu me dou, e foi com ela que eu, ao explicar para ela o que era, acho que foi por causa disso que eu também consegui entender rapidamente o documento, porque talvez se eu tivesse ficado mais tempo com ele na minha cabeça, talvez eu ainda tivesse neste momento ainda a divagar um bocado na maionese. Mas é o simples facto de tu poderes tentar, olha, eu epá, descobri isto e não sei o quê, queres vir ver comigo? Olha, e eu faço a minha interpretação. E depois ela, do lado dela, coloca-me as dúvidas dela. Eu digo, não, não, mas olha, vê aqui, não sei o quê, não sei o que mais. Então acabas por aprender mais rapidamente, não é? Do que só se. Porque, olha, vamos dar o exemplo da escola, não é? Tu, na escola, alguém se lembra do que é que deu na quarta classe? Não. Eu só me lembro deles me estarem a chatear a dizer que queriam que eu escrevesse a caneta bonitinho. Que eu tinha mesmo a escrever tudo. Começava aqui e acabar lá no topo da página. É a única coisa que eu me lembro. Mas o que é certo é que o sistema educacional é para te meter lixo dentro da cabeça e não te dá a oportunidade de tu expandires, não é? E depois, mais tarde, quando eu tive a oportunidade de expandir, mandavam-me calar, porque, não é? Já trazia perguntas que não eram para ser. Exatamente, já estavas a falar mais do que aquilo que devias. Exatamente. Até porque estavas nas perguntas e tu só tens de estar é nas respostas, não é? Nas perguntas, não é? Exatamente, exatamente. As perguntas são perigosas. Quando começas a sair da casquinha, é pá, isso não pode ser. Não, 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 não. Não pode. Então, se a tua mente anda por aí a divagar, pior ainda. Algum de vocês já teve oportunidade de ir a ver a Tartária? Não, não, ainda não. Eu Isso tenho estado a aqui ver, é um filme? tenho estado a ver, mas para mim ainda não está muito claro aquilo, ainda não, ou seja, ainda não apanhei o fio. O fio à meada. Exatamente, totalmente não. O fio à meada é este, João. Meteram-se 1000 anos na nossa história Isso eu já vi, sim. e continuamos a ser todos enganados. E se a gente acha que Sim. sabe alguma coisa, a gente não sabe
porra nenhuma. Sim, eu isso já vi. Ou seja, isso para mim já, já vi isso. Agora, no tema Tartária, ainda, para mim ainda não está tudo pronto. Não está claro ainda. Eu sou muito novato ainda. Ainda sou muito novato. Tem assim algumas coisas que eu ainda tenho assim os olhos abertos, mas é pá, existem muitas coisas que não. É pá, Ou não seja, faço porque há ali consciência disso. coisas mais antigas e outras mais recentes, não é? Ou seja, há ali muita coisa Sim. do início do século passado, não é? Quer dizer, que depois foi, na guerra, foi totalmente apagado, não é? São coisas mais recentes, relativas a esse período também, não é? Mas há coisas também muito mais antigas. E é essa Sim. dificuldade, para mim, que ainda não percebes, ou seja, que ainda não está muito Sim. claro. Pronto, ainda não me dediquei muito tempo a isso, mas é um tema que tenho interesse, sim. É um Eu tema que tenho. tenho andado de volta, e porque eu sigo eu acho exposto aí, para o pessoal ir Eu também também. sigo um canal que tu acho que segui, ou seja, que fui através de ti, porque vi coisas que tu postaste e fui lá ter, O que é autodidata. o. Não, que Autodidata do campo. Não, eu digo Tartaria English Group. Ah, ok. O britânico aqui. Sim. Eu vejo muito o Campbell do Autodidactic, porque Esse ele não está sei. na Austrália e eles lá têm um grupo, e os brasileiros também. Eu vou postar aqui alguns Então manda brasileiros para isso. vocês, Ok. para vocês verem que se calhar é capaz de. Porque os brasileiros estão anos-luz nesse aspecto e já Ok. descobriram um monte de temas. A última que eu tive a ver foi na Índia, que as campas. Portanto, a data que lá está, não é? É 575, 600 e tal, e o 1000 não existe. Não há lá 1000 nenhum. Sim. Portanto, há aí qualquer coisa que também não está a bater certo. E depois este do Autodidactic. Ele tem andado à procura, é ele e mais uns quantos, que é o John Levi e um outro também. Que Melbourne, Austrália, com construções tartária porque os tártaros era toda aquela Zona da parte Rússia, não é? que portanto, a Sim. Rússia não existia, era Sim. tudo tartária. E depois tens tartária na Austrália, tens tartária Em nas África Américas. também, não é? E em África, em todo o lado. Sim. E isto é, pelo menos, aquilo que o pessoal tem andado. Mas E depois também depois não eu gosto. percebo muito bem a cena dos gigantes, estás a ver? Ou seja, para mim isso também. Não percebo muito bem isso. Qual é a cena? Estás a ver? Ah, isso sim, porque quando tu começas. Nesse aspecto, eu como gosto muito de ir. Como eu sigo muito história e não sei o quê. Eu andei a ver, isso tem a ver com, não sei se tu conheces o Michael Tellinger. Não. Ok, Michael Tellinger, ele tem um movimento chamado Ubuntu. E esse senhor, até tem vários vídeos no YouTube. Ele apareceu também no Ancient Aliens, também fez alguns episódios para Ancient Aliens. Esse senhor é que na África do Sul, não, é South Africa, ele é de South Africa, e ele começou a encontrar ossos fóssil, Sim, de gigantes. exatamente. E então ele tem aquilo tudo numa exposição que ele montou, tem o próprio museu dele, não é? E tem ossos de gigantes corações, mas tudo já em fóssil. Portanto, tu dás um pontapé naquilo e tu ias achar que aquilo era uma pedra, não é? Ele começou a ir por aí. Hoje em dia, ele já tem, ele já encontrou corações, giganórmicos, pegadas, também. Isto tudo leva a crer que houve aqui um reset. No nosso planeta,
e que nós estamos a viver por cima de civilizações muito mais avançadas do que aquilo que eles nos estão a dizer que nós temos. Uhum. Yeah. Então, basicamente, passa... se tu começas a ir atrás da história dos tártaros, vais dar aos gigantes, porque depois quando começas a ir ver as construções antigas, aquilo era tudo giganórmico. Sim. E depois tu tens esse John Levi, que ele é basicamente, ele foca-se mais nas construções, porque eu acho que ele próprio também é escultor, e ele vai dar com peças. Ainda ontem eu estava a ver um que é de um rapaz indiano, que também tem um canal no YouTube, e ele estava a mostrar um templo na Índia, em que tu tens a construção de um templo com imagens que estão inclinadas a 90 graus, para que tu vejas as imagens, e está tudo ao detalhe, portanto, desde os dedos dos pés com anéis, tudo em pedra. O que é como é que tu hoje Tecnicamente muito difícil, impossível, sim. como trabalhar pedra? Quer dizer, não é pedra, aquilo é granito e coisas assim. Como é que tu, naquela altura, não é? Estamos a falar, segundo aquilo que eles nos disseram, era impossível, porque era só com martelos e picaretas, ou whatever, não é? Sim, e paus. Como é que é possível, não é? E tu teres aqueles edifícios todos detalhadamente esculpidos, e depois tu olhas para a nossa civilização agora e olhas para coisas construídas há não sei quantos anos atrás. Eu tenho aqui o caso de uma igreja que eu até andei a ver, porque aquilo é giganorme. Eles dizem que aquilo é uma igreja. Hoje em dia eu já olho para aquilo e já vejo que afinal não é uma igreja, mas aquilo era um centro de um coletor de energia do Ether. Por causa da construção, da forma como aquilo está e de todos os detalhes ali, e não sei o quê. Depois tu olhas, portanto, aquela igreja foi construída em 1814, ou o que é que foi. E depois tu tens um prédio que está tudo torto, que aquilo ainda é um pub, não é? Está tudo torto, as janelas estão todas tortas. O prédio, não sei como é que ele ainda ali está, não é? E que está lá escrito que ele foi construído em 1500. E troca o passo. Então há aqui alguma coisa que se Não perdeu. está certo. Não pode bater certo. Então, como é que nós construímos assim, depois passámos a construir assado e agora voltámos a construir porcaria? Os nossos prédios hoje Sim, em dia vêm mas uma leva-nos a rabanada. crer que aquilo era da idade medieval, ou seja, do tempo das trevas, ou seja, que foi quando se const... ou seja, que hoje em dia não se consegue fazer nada daquilo, não temos técnica para isso, mas pronto. E tu tens o exemplo da Sagrada Família, Sim, yeah, de que ainda Barcelona. está, ainda não está acabada, aquilo ainda para lá anda, ninguém consegue acabar aquilo, não é? Porque eu acho que havia algum equipamento tecnológico que permitia, tipo 3D, estás a ver? Como agora estás a começar a vir as impressoras 3D. Sim, havia outros estados da matéria, dá-me ideia, ou seja, e portanto conseguia-se fazer outras coisas que não se consegue agora. Olha, Carla, desculpa, eu vou ter Não, que sair. tranquilo, tranquilo. Eu também vou dizer bye bye e a Tá, gente vê-se obrigado. noutra. Um bom ano com Obrigado, um ótimas bom ano. Beijinhos. resoluções. Beijinhos Tchau, tchau. grandes. Obrigado. Beijinhos, minha. Um beijinho muito grande a todos e a gente vai se vendo por aqui. Pelo canal, eu vou continuar a postar as coisitas e para o ano, se calhar, volto com mais vídeos lá no canal rumo ao remédio. Vamos lá ver o que é que o novo ano nos traz. Beijinhos! Tchau, tchau!